No tag de volta, galera. Vamos então ver aí os melhores momentos e os gols, né, mano? Da vitória do Grêmio aí por 2-0 no Grenal, velho. Cara, vou dizer pra vocês: Grêmio tá insano, velho. Vão se segurando aí, clubes brasileiros. Que o Grêmio tá chegando esse ano pra, mano, disputar títulos aí, hein? Cara, o Inter não tá conseguindo segurar o Grêmio, velho. Não tá conseguindo, já faz 9 grenais aí, que não consegue fazer praticamente nada. O Guerreiro não existe em clássico. Flamenguistas aí falaram já pra mim que ele já era assim quando jogava no Flamengo. Nos clássicos aí. Amarelava. E o Grêmio foi muito superior no jogo, cara. Muito superior. Não foi pouco, tá ligado? Aí. Cebolinha também, velho. Bah, podia ter feito gol, cara. Perdeu uns gols hoje aí que não precisava ter errado, tá ligado? Não precisava. É do jeito que ele sabe, no mano. Olha aí. Pei. Bateu pro gol. Toma. Toma no peito, mano. Toma no peito. Daquele jeitinho. Entrou na grande área ainda ele, Everton bateu pro gol. Na rede pelo lado de fora. Bonito lance do Cebolinha. O outro que cresceu nesse clássico. E outra, mano. Cara, o Inter tá parecendo não sabe perder, né, velho? Diego. Essa daí do Diego Souza também podia ter entrado, né, cara? Essa aí podia ter entrado. Mas acontece, né, cara? Tipo, nem sempre o cara vai acertar todas. E aquele primeiro gol também foi meio gol do Diego Souza, mano. Aquela cabeçada que ele deu, velho. Pegou lá no ar e. Mano, primeiro gol ali, ó. Tu tá louco, mano. Olha essa cabeçada do Diego Souza, mano. O pulo dele, mano. Foi lá em cima, cara. Foi lá em cima. E tocou pra dentro da área. Maicon ali. Só empurrou e fez o gol. Diego Souza é monstro. É meio gol do Diego Souza pra mim nesse lance aí. E olha isso, cara. O Inter não tem nem sorte, né, velho? Mano, livre. Sem goleiro, mano. Os caras conseguiram ainda errar, velho. Conseguiram errar esse gol, velho. É impressionante. Impressionante. Patrick, Moisés, tem cruzamento. Galhardo! Também não deu muito certo aí pra eles. Galhardo pra fora, o Inter vem pra cima do Grêmio. Aí a reação do Galhardo. E agora acho que é o lance do gol? É. O lance do segundo gol que deu treta aí, mano. Deu briga, vamos ver a briga. Golaço do Isaac, né, cara? Que golaço do Isaac, pelo amor de Deus. Cabeçada errada ali, mano. Do Moisés, entregou o Isaac, ó. Pei. E aí fechou a rosca, né, velho? Fechou o tempo total ali, mano. Deixa eu ver se eu acho outra cena aqui. Pera aí. Aqui na outra cena. Ali, Patrick, mano. Indo que nem um cão louco pra cima do Orejuela, velho. Bizarraço, velho. Bizarro. Vergonhoso. Vergonhoso isso, mano. Olha ali, ali. Cachorro louco. Foi e grudou o Orejuela. Ah, parou, né, velho? Parou, né, velho? Tu tá louco. E depois disso aí, né, mano? O Grêmio aí ganhou, né, de 2-0. Mas teve um lance depois no final que não mostrou aqui nesses melhores momentos. Que, velho, o Luciano entrou e meio que ferrou ali, né, mano? Ferrou o time. Tava com uma bigorna no chão, demorou pra passar a bola. Depois, quando passou lá dentro da área, foi tocar pro Cebolinha. Cebolinha acabou errando aí. Não errou, né, mano? Ele chutou em cima do Marcelo Lomba, que ele fez a defesa. Mas, enfim, galera. Mais um título, mais uma vitória em Grenal. Vamos que vamos. Agora pra grande final do Gauchão contra o Caxias. Beleza? Manos, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, assistam os vídeos anteriores que devem estar aparecendo aqui na tela para vocês. E não se esqueça de se inscrever para não perder nenhum vídeo sobre futebol. Trago notícias, lances, melhores momentos e tudo que for de futebol. Beleza? Um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo. Falou e fui!